Mas tá piscando, tá piscando. E aí, galera, mais um vídeo no canal. Bom, hoje o vídeo é com a Sky 125, que eu uso ela pro dia a dia. Completou 10 mil quilômetros. Sei lá, 10 mil. Peguei ela com 2.400 por aí. Então já andei bastante, né? Acho que eu tô um ano e meio com ela. Não lembro muito bem. Então, a gente tá indo lá pro Vicetran. É um departamento do Detran. Vamos resolver lá algumas coisas. Tá chovendo. Coloquei a capa. Primeira vez que eu pego chuva de capa, eu acho. Brincadeira, porque sempre quando eu pego chuva, me pega de surpresa, sabe? Tô com blusa normal. Raramente eu pego chuva com capa. Sempre me molho toda. Então, vamos tomar cuidado, que o chão tá molhado, tá liso. Às vezes tem umas pessoas que... pode fechar a gente aqui, né? Esse cruzamento é perigoso. Nossa, é bem melhor pegar chuva de capa, viu? Nem se molha. Eu esqueci de pegar a luva da minha mãe, porque a minha é de pista, né? Preciso comprar uma luva pra usar na cidade. Aquelas da X11 é muito boa. Usei ela por muito tempo. Bom, aqui é a Antônio Merique, ali a avenida que a gente vai pegar. Cidade de São Vicente. Então, galera, São Vicente é uma cidade vizinha de Santos, pra quem não conhece. Primeira cidade do Brasil. Oxi. Ah, tá, o cara vai pra lá. Essas faixas de pedestre é um perigo pra deslizar. Espero que esteja gravando, não sei, tá piscando. Tô com a viseira fechada, porque senão meu óculos fica cheio de bolinha, sabe? Não dá pra enxergar muito bem. Não posso esquecer de limpar a câmera pra vocês enxergarem melhor. Gente, eu tô com muito, mas tipo, muito vídeo pra postar pra vocês. Só que eu tô sem tempo de sentar e editar, sabe? Eu consegui editar esses dias de 3 a 4 vídeos. Aí eu postei pra vocês. Puxa, tá seco aqui? Ah, não. Ó, aqui tá meio seco, mas tá. Mas parece que agora tá chuviscando mais forte. Comprei a xixota aqui, ó, no Barriga Motos. Gente boa demais. Moto zeradinha. No sentido, tipo, de não ter dado nenhum problema. Peguei a xixota com 11 mil quilômetros. Aqui é o monumento, shopping car, onde você encontra suas peças. Não é publi não, hein? Isso aí, galera, terça-feira. Agora acho que é umas 2h30 da tarde. Deixa eu ver quem tá ligando aqui. Ai, eu sou pior. Eu vou tirar uma foto no trânsito. Isso aí, galera. Caramba, agora abriu. Ó, passa na parte preta, não passa na faixa não. Mó medo de escorregar. Vamos por aqui. A gente ganhou essa bota aqui do meu pai. Ela é muito boa, ganhei do Dia das Mulheres.
Beijo, pai. Nossa, muito boa. Eu usei ela em Eldorado pra lama. Ah não, eu vou reto, você quer virar. Usei ela na lama, muito boa. E usei ela, e tô usando ela agora na chuva também, muito boa. Ah, então galera, vou aproveitar, tenho que mandar alguns salves especiais aí. Lembrei agora, sou muito esquecida, tô devendo esses salves ó, há muito tempo. Bom, o primeiro salve aí vai pro Lucas Castellini. É um menininho, acho que ele tem 14 anos. Gente, ele divulgou o meu canal. Eita, o que tá acontecendo aqui? Ele divulgou o meu canal pra tanta página, pra tanto grupo de WhatsApp. Ele me mandava os prints. Eu falei, meu Deus, tipo, nossa, que incrível, sério. E realmente trouxe, tipo, grandes números aí pro canal, trouxe pessoas novas, né? Nossa, eu fiquei muito feliz, muito mesmo. Tipo, ele gastou o tempo dele pra divulgar meu canal, né? Muito show. E também quero mandar um salve pra Vitória Evaristo, se eu não me engano. É muito fofa, ela tá mandando uma caixa pra mim com alguns mimos. Acho que vai chegar depois de amanhã. Ela postou ontem. Ela é lá de Bauru, se eu não me engano. Muito fofa, um beijão pra você. Quero mandar um salve também pros donos do fã clube lá do Instagram, do meu canal. Pessoal, tipo, são muito dedicados. Nossa, o cara vai passar no sinal vermelho. Eles são muito, muito dedicados. A Nath, que é a Natália e o André Medeiros. Eles são muito, muito dedicados. Nossa, não tenho nem como agradecer, na verdade. Vocês são incríveis, de verdade. Ai, eu acho tão, tipo, sabe, coisas pequenas me encantam. Tipo, vocês postam. Param seu tempo pra editar foto, pra postar tal, sabe? E eu quero agradecer muito também a Letícia Oliveira, minha amiga aí, que a gente se conheceu através do meu canal. É uma pessoa muito, muito gente boa. Ela tá aprendendo errado, hein? Tem que olhar antes de entrar. Então, a Lê Oliveira, nossa, não tem nem como agradecer ela, que organizou a surpresa lá dos 200 mil inscritos, lá na Encerraria. Ai, foi muito fofo, sério, eu tenho o quadro do grupo até hoje. Me deram um quadro de fotos muito lindo. Eu tenho que agradecer todo mundo, cada um que me deixa uma mensagem. Cada pessoa que, sabe? Ai, não tem nem palavras, vocês são demais, cada um. Vocês são incríveis, o carinho de vocês é fantástico. Deixa eu olhar aqui, senão eu vou passar do lugar que é pra entrar. Uma fechadinha de leve aqui, né? Sempre agradecendo. Eu acho que é essa, deixa eu ver. Gente, é a terceira vez que eu venho aqui. Fala que tá agendado e chega aqui, meu nome não tá. E Detran. Gente, a melhor coisa é andar de capa, sério, maravilhoso. Pega as mãos para o alto. Agora vamos procurar um lugar pra estacionar. Calma aí, que dava. Ah, vou pôr aqui na frente. Acho que pode. Acho não, pode, né? Ei, Letícia, não tirou a habilitação, não. Isso aí, galera, tamo junto, quero agradecer todo mundo aí. Olha como tá o meu óculos, todo respingado, ó lá, da chuva. Isso aí, galera, tamo junto, é nóis, deixa seu like no vídeo, me siga nas redes sociais, Instagram e Facebook, Letícia da XJ6,
Sempre tô postando lá os bastidores, fazendo stories. Então corre lá pra assistir, hein, pra ver. É nóis, tamo junto.